Hoje é terça-feira e o Dr. Silvio Omori vem conosco tirando as suas dúvidas sobre maternidade. Ultrassonografista, médico especialista no assunto, traz informações para você. Sludge sujeira, é um barro, é uma palavra em inglês que diz uma lama, né? Uma sujeira. É um sedimento que acontece dentro da, que ocorre, que se junta dentro do líquido amniótico. Esse sedimento, ele se junta principalmente em paciente que tem obstipação intestinal, tem história de muita infecção urinária, tem assim de vaginose, infecção na vagina ou corrimento, leucorreia. Esses são os fatores que aumentam a quantidade de sludge. Ou teve uma infecção qualquer no organismo, também pode favorecer a formação desse sludge. Esse sludge aí, ele hoje trata-se da antibiótico. Tem todo o esquema já bem estudado, faz uma combinação de antibiótico e trata-se por uma semana, 10 dias ou 2 semanas, dependendo do resultado do tratamento. Então, esse sludge é uma celularidade que vem com infecções, que está geralmente associado com infecções. Faz diagnóstico pelo ultrassom e endovaginal, fazendo exame de ultrassom endovaginal. Quando vê o comprimento do colo, vê também esse sedimento no líquido amniótico, porque como é um sedimento mais pesado, ele se acumula perto do colo, perto da saída do útero ali. E, vendo essa imagem, então a gente descreve no laudo e o médico então faz o tratamento com antibiótico terapia.